E aí, gente, no YouTube, hoje eu tô jogando uma parte muito especial de Homem-Aranha Infinite. Se não conhece, vamos começar agora o jogo. Essa parte é uma inteira. Let me drive! Vou... Yes! Uma coisa assim, tá ligado? Duende Verde! Run where you can, wall crawler! Tchau, gente. Pra mim.